fazer o acompanhamento de toda a montagem de uma festa caseira, uma mini festa, mas com seu potencial de detalhes, de mimos e principalmente com coisas que tenham a ver com o aniversariante. Isso é o mais importante, tá bom? Então vocês vão acompanhar tudo por aqui. Ali atrás de mim, ó, já tem os itens da decoração, eles já estão separados. Vai ser uma mesa pequena, um pequeno aparador, mas o tema da festa tem tudo a ver com o aniversariante. Ela tá fazendo uma horta, tá super dedicada, então a gente pensou em fazer uma festa, uma mesinha temática em cima dessa ideia, horta. Então eu nunca fiz esse tema, mas ele tá bem divertido, desafiador também. Aqui tem algumas plantinhas que eu já deixei separado para usar no aparador. E aqui estão as peças que eu separei já, né? Aqui estão uns potinhos que eu pintei. Eu já fiz o tutorial desse aqui, eu vou postar em breve. Eu também fiz essa bola japonesa com folhas de samambaia. E aqui também eu fiz essas guirlandas. Ó que legal, para colocar na parede. Já já o meu tio vai chegar para carregar as coisas. E aí a gente segue pra casa pra eu começar a montar tudo por lá e vocês vêm comigo. Cheguei aqui na casa, diz um oi, Marquinhos! E aí? E aqui do outro lado estão começando a montar os detalhes na parede e tudo mais. Então vão acompanhando aí que vai ter muita coisa acontecendo aqui por aqui, né? Suporte de doces, que não pode faltar, lousinhas. Então aqui são todas as peças pra montar a mesa do bolo. Ali, ó, já tá pendurando a bola japonesa. Cuidado! Esse é o risco desse tipo de trabalho. Olha que ideia legal que eu tive de pegar uns vasinhos de barro, pintei de lousa com aquela tinta preta e a gente colocou manjericão, salsinha, hortelã e a gente vai escrever. Aqui tem um coração, né? Vocês estão vendo que tem um coraçãozinho? Depois a gente vai escrever aqui, vai ser salsinha, o outro vai ser manjericão, pra colocar na decoração da mesa. Dá pra escrever o que quiser, o temperinho que você tiver aqui dentro. Já tem uma dica pra sua festa aí, ó, usar vasinhos de lousa. Agora eu vou começar a dar altura na mesa. Como é um aparador pequeno, a gente tem que aproveitar o máximo espaço. Quando não dá pra aproveitar nesse espaço plano, a gente cria alturas, porque a gente ganha espaço. E uma dica é usar essas caixinhas. Porque você tem esse espaço e tem esse espaço. E se eu colocar assim, eu tenho esse espaço. Então eu ganho mais espaço de decoração. Outra dica legal é a gente pensar na composição de texturas do material. Como eu vou fazer um tema horta e jardim, eu queria peças que tivessem a ver com madeira. E tudo no tom marrom. Então vocês conseguem ver aqui que é torinhas de madeira. Aqui a mesa ela é mais rústica. As peças também tem essa coisa meio amadeirada. E pra dar um detalhe, não ficar tudo tão grosseiro, a gente entra com as peças de porcelana. Qual cor? Eu queria mexer com as cores verde, marrom e preto. Que são essas aqui. O preto e o marrom. E aí depois a gente trabalha com algumas peças de metal pra colocar as plantinhas. Olha só esse vasinho de tomatinho. Fantástico, né? O bolo tá chegando, assim que ele chegar eu vou colocar na mesa, porque a mesa ainda tá vendo que tá com um buraco. Essa ideia aqui, que legal, gente. Aquela ideia do vasinho de lousa, né? E aí planta o manjericão e aí escreve aqui o temperinho. Aqui, por exemplo, é a hortelã, né? E aqui é a salsa. Gente, que demais! Fica muito fofo. Aqui, gente, são suculentas, que eu tirei toda a raiz e lavei certinho. E eu vou decorar esse bolo. Pedi pra fazer um bolo que tivesse essa cobertura de chocolate ralado, pra dar a ideia de terra. E aí colocando as plantinhas, é como se elas estivessem nascendo na terrinha. E aí com essas suculentas dá todo esse detalhe, esse acabamento bonito no final do bolo. Pequenos detalhes que fazem toda a diferença, né? Então a ideia da festa é horta, então tudo que remete à ideia de plantação, de plantinhas que estão nascendo, de terra, dá esse efeito e os docinhos a gente trabalhou também em cima dessa temática. Olha que show que ficou! Ficou bom, né? Nem sempre você precisa fazer uma mesa enorme, cheia de coisa, informação pra ficar bonito. Isso aqui é um aparador e olha só como ele tem detalhes, informações, tem altura. que é o fundo da mesa, tem que ter um destaque também. É um tema novo, um tema criativo, principalmente um tema que tem tudo a ver com a aniversariante. E olha só que gracinha aquela frase ali, amor se cultiva. E o tema da festa tem tudo a ver com cultivar. Cultivar plantas, cultivar amor, cultivar amizade, relacionamento. Aí, ó, muitas dicas, muitos vídeos, tutoriais que eu vou ensinar a fazer essa guirlanda, essa bola japonesa com folhas de samambaia, vasinhos de lousinha aqui, ó. Vou ensinar a fazer. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. O menos é sempre mais em decoração. E você pode sim fazer uma festa super bonita na sua casa com as coisas que você tem, sem gastar muito e sem deixar de ser bonita também. Então aproveite as dicas que eu dei aqui hoje, monte uma festa bem bonita, se quiser mande pra mim pra eu dar uma olhada, pra gente conversar. Se você gostou desse vídeo, curta aqui embaixo e também se inscreva no canal pra ficar por dentro de tudo que tá acontecendo aqui. Toda semana eu vou postar vídeos com dicas sobre vida, sobre decoração, sobre festa, sobre tudo. Se você quiser que eu fale sobre alguma coisa, é só deixar no seu comentário, tá bom? Um beijo e até a próxima!